Então, gente, pra começar, eu vou começar com batom líquido do Boticário. Menino, tem esse olho baladeiro. A gente vai usar esse tom champanhe. Vou pegar um pincelzinho. E a gente vai aplicar só no meio.
e iluminador aqui, aqui e aqui. Agora a gente vai passar aqui. Esse daqui é o Wonderlash da Luna Tavares. Pouco o mesmo batom que eu usei no vídeo. Mas é muito pouco mesmo, só. Um pouco de cor e o gloss no grão da Intense. Eu vou passar um pouco porque ele tem um pouco de cor. Achando um pouco, eu vou montar com mais iluminador, vou usar o champanhe, o mesmo que eu usei no gel. E assim